Nós somos a Família dos Dedos. Papai Dedo, Papai Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Mamãe Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Irmão Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Bebê Dedo, onde está? Aqui estou, como é que vai? Somos a Família dos Dedos. Tá gostando do vídeo? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar o like.